Você sabia que o psicopata é um predador perfeito? Quem vai contar isso para vocês hoje é H.G. Tudor, no quadro Confissões de um Narcisista. Portanto, se você quer saber mais sobre o psicopata, não perca o vídeo de hoje. Olá, pessoas maravilhosas, tudo bem com vocês? Eu me chamo Caroline Delfino, sou psicanalista, terapeuta, coaching e sobrevivente de relacionamento com narcisista perverso. Hoje eu venho com o quadro Confissões de um Narcisista, com a autoria de H.G. Tudor, que é um narcisista diagnosticado. Portanto, se é a sua primeira visita ao canal, não esqueça de se inscrever, aperta aí o sininho para não perder mais nenhum conteúdo. Para todos que estão assistindo a esse vídeo, já deixem o like de vocês para ajudarem o canal a crescer. E bora pro vídeo. Hoje H.G. Tudor ele vem falando aqui do psicopata, a pessoa que tem o transtorno de personalidade antissocial. Aqui no canal tem uma playlist só falando sobre o psicopata, porque tem muita vítima que pensa que está com narcisista, mas na verdade está com um sociopata, um psicopata. Então, se você quiser conhecer mais um pouquinho sobre o transtorno de personalidade antissocial, que é o psicopata, eu te aconselho e te convido a entrar na playlist aqui do canal chamada Transtorno de Personalidade Antissocial e a assistir todos os vídeos dessa playlist. Mas começando o relato de hoje. Conhecendo o psicopata, um predador perfeito e indiferente. Eu adoto um disfarce brilhante. Eu fico parecido com você. Eu me passo a ser como você. Quer dizer, o psicopata, ele é camaleônico. Então, assim como o narcisista, ele se molda aquilo que a vítima quer, ou então a forma de ser da vítima. Ele se torna um espelho da vítima. Você olha para mim e vê um sorriso, um homem bem vestido que conta piadas, que faz você rir uma ou outra vez. Eu fixo o meu olhar em você, meu olhar hiperfocado, que faz você se sentir especial e desejada. Os assuntos que falo, os lugares que revisito, as imagens que crio com meu domínio das palavras, tudo isso faz você se sentir como se eu fosse como você. Então é natural que a vítima sinta que ela encontrou a alma gêmea. Porque como psicopatas, eles são camaleônicos, então eles vão se moldar completamente a tudo aquilo que a vítima sonhou, desejou ou a tudo aquilo que a vítima é. E eles vão inventar várias mentiras, porque psicopatas eles mentem 24 horas por dia. Então eles vão contar histórias, lugares que eles tiveram, trabalhos que eles fizeram e é tudo mentira. No entanto, apesar de tudo que lhe mostro, você não tem ideia de que sob esse disfarce brilhante bate lentamente o coração gelado de um predador perfeito, implacável e indiferente. Sim, porque psicopatas não sentem nada. Eles não sentem nada pela vítima e nada por ninguém. Eu entendo que existem cinco emoções básicas: raiva, felicidade, nojo, medo e tristeza. Eu não sinto raiva. Eu experimento momentos de fúria. Mas sou capaz de manter um nível ultra de controle sobre ela, de modo que, mesmo que a fúria possa se agitar sob a superfície, não haja alteração no meu exterior calmo e equilibrado. Apresento o epítome da calma glacial. Então, o psicopata, ele sempre vai se mostrar muito gelado, mesmo quando ele quer explodir, mesmo você ali brigando, discutindo. Ele vai deixar você bancando a louca sozinha. Ele vai sempre se mostrar aquela pessoa gelada. E as pessoas confundem isso com equilíbrio emocional. E não é. Um psicopata, ele é extremamente gelado. Ele tem momentos de fúria que eles podem cometer barbaridades? Tem. Mas eles também têm esses momentos onde eles se mostram completamente gelados, como um iceberg. E é exatamente porque eles não sentem nada. Nem raiva, na verdade, eles sentem da vítima. Eu não experimento felicidade. Há simplesmente um vazio que deve ser preenchido com o poder edificante do combustível e a extinção do tédio. Então, psicopatas, eles caçam vítimas para que eles saiam do tédio,
para se divertirem às custas dessa vítima, também para tirarem algo dessa vítima, principalmente alguma coisa financeira, né? Também para que eles tenham toda aquela adrenalina que eles sempre buscam. Então, tem vítimas que oferecem uma boa dose de adrenalina para eles. Eu sinto nojo, mas muitas vezes eu garanto que você não vai reconhecer isso. Isso está fluindo em minhas veias enquanto ouço os detalhes da sua existência maçante e chata. Suas atividades do dia a dia, de tão pouca consequência que estou enojado com a sua falta de consequência. No entanto, a menos que eu escolha desencadear esse nojo, mantenha uma máscara de gentileza enquanto você bate suas gengivas enchendo meus ouvidos com seu tédio. Eles sempre acham que nós somos inferiores. Eles sempre acham que nós somos chatos, maçantes, que a nossa vida é uma vida chata, tudo aquilo que a gente conta para eles é chato. Só que, claro, eles não mostram isso para a gente. Em vez disso, devo divertir minha mente com uma dúzia de maneiras pelas quais eu transformaria seu embotamento monótono em um grito de terror, quer dizer, o prazer de causar o mal, a parte sádica do psicopata. Sou sustentado pelas imagens que cintilam em minha mente, enquanto calculo seu destino por minhas mãos habilidosas, quer dizer, ele já planeja fazer mal contra a vítima e ele fica imaginando como que ele vai fazer maldades contra a vítima, como que a vítima vai reagir. Ele se diverte com isso, por causa da parte sádica que o psicopata tem. Eu não tenho medo. Não conheço tristeza. Tristeza é para os fracos. Tal é a sua ausência que eu nem sequer procurarei retratar a sua presença, a menos que no caso extremo, e só então eu considere que é o meio para alcançar esse fim. Então vamos supor que o psicopata ele precisa manipular você para conseguir tirar o seu dinheiro, para conseguir fazer alguma coisa. Então eles vão fingir até que estão chorando. Eles vão chorar, eles vão implorar, eles vão manipular, eles vão fingir tristeza. Infelizmente, muitas vítimas caem, porque eles fingem muito bem. Assim como narcisistas, os psicopatas também são exímios atores. Então eles encenam muito bem, principalmente cenas de tristeza. Você olha para mim e pensa que eu sou como você. No entanto, somos de um mundo tão diferente. Dentro de mim aguarda o psicopata movido à precisão que eu continuo entretido com os jogos dos jogos, o acúmulo de aparelhos, a criação de impérios, a destruição de dinastias, sexo urgente e certas outras distrações. Essa diversão é importante, pois se eu não estivesse tão divertido, o resultado seria tão diferente para aqueles que me encontrariam. Os corpos se acumulariam. Olha isso, quer dizer, ele fala aqui que se ele não se divertisse tanto em ver a reação das vítimas, em tirar dinheiro delas, em colocar poder em cima delas, porque psicopatas, eles são obcecados pelo poder, assim como narcisistas. Então, os corpos se acumulariam. O que ele está querendo dizer aqui? Ele sairia executando todo mundo. Despojado do que você sente, eu olho para o mundo e muitas vezes não sinto nada. Há momentos em que sinto algo. Raiva, ódio, nojo, antipatia, poder. Mas há períodos prolongados de tempo em que tudo que há é o vazio. Ao contrário do narcisista puro, que luta contra esse vazio, eu sou capaz de abraçá-lo. Eu sou capaz de permitir que esse vazio sangre no mundo ao meu redor. Vejo que há momentos em que aqueles que estão próximos a mim experimentam a presença desse vazio também. Vejo a mudança em seu semblante, o piscar nervoso de seu olhar em minha direção. Uma mudança repentina, como se a temperatura na sala tivesse caído em muitos graus. Um estremecimento que os inunda. Vejo então que as pessoas sentiram o que eu sou, embora invariavelmente não tenham ideia do que isso significa. Em vez disso, elas clamam pela minha familiaridade, de impor através da aparência de semelhança. Há aqueles que pensam que a emoção é irrelevante para a minha espécie. Isso é verdade para a minha psicopatia. Sua relevância é aplicável ao meu narcisismo e seu fornecimento de combustível. Lembrando aqui, pessoas maravilhosas, que todo psicopata já é narcisista.
já é narcisista. Nem todo narcisista tem traços psicopáticos, mas todo psicopata já é automaticamente um narcisista, porque ele está acima na escala. Tire isso de mim e a emoção seria totalmente sem sentido. Eu observo o mundo, avalio, calculo e seleciono aqueles que serão minhas vítimas. Tudo deve ser controlado, mas há aqueles que eu seleciono para me entreter, para me divertir. Aqueles que devem ser os sujeitos dos meus jogos. Aqueles que devem ser atraídos para o meu mundo. Eu puxo-os para baixo nas profundezas escuras do meu oceano de malícia. Sou incomparável na minha capacidade de detectar essas vítimas. Eu vejo você. Aqueles que me proporcionarão um maior nível de gratificação se destacam para mim na maneira de sua marcha, sua postura, a linguagem que usam, e à medida que meu olhar frio cai sobre eles, sei que é hora de brincar. Então tudo para o psicopata é sadismo, controle, poder e brincadeira. Eles brincam com a vida das pessoas. Com isso, minhas narinas se inflamam. Eu perfumo minha presa e me galvanizo em ação, pronto para fazer o meu caminho em sua direção e trazê-la para o meu mundo. Eficaz, calculista, hiperfocado. Tudo mais sobre o mundo cai por terra quando eu me concentro em você. Minha mente seleciona a abordagem, as palavras que usarei. Eu aprendi os tons a serem aplicados. Formei os sinais para enviar-lhes, para que eu me torne o seu mundo, para que eu possa levá-la ao meu mundo e brincar com você. Eu não me importo com você. Você deve se tornar minha e eu a possuirei, pronta para distrair e afugentar o tédio sempre presente. Sinto aquele primeiro lampejo de antecipação quando o jogo começa, quando você se vira e meu olhar azul cristalino e sorriso acolhedor fazem com que você me note e aguarde a minha presença. Você já está presa no meu trator e saboreia o levantamento do tédio enquanto eu me preparo para banquetear-me com você. E isso, pessoas maravilhosas, não é uma coisa boa, não. Porque o psicopata, ele pode até mesmo acabar com a tua vida física, tá? Então, eles matam? Matam. Claro que a maioria dos psicopatas, eles não matam, tá? A maioria deles não cometem crimes de homicídio. Mas o jeito que eles deixam as vítimas, quando as vítimas são descartadas, olha, é como se eles tivessem cometido mesmo um crime de homicídio. Porque as vítimas ficam sem nada também. Eles tiram tudo da vítima. Eles jogam a vítima num buraco, num fundo de poço, que é capaz de muitas não conseguirem mais ficarem normais, como eram antes. Só quem se envolveu com psicopata vai entender do que eu estou falando. Eu falo isso porque eu sempre disse aqui no canal que eu acredito que o monstro, ele não é só um narcisista. Eu acredito que ele seja ou um narcisista maligno ou um sociopata. Que é a mesma coisa que um psicopata. Não tem diferença, é só a questão da forma de falar. Psicopata ou sociopata? Só isso. É o transtorno de personalidade antissocial. Então, eles cometem um estrago, mais um estrago, que olha, só quem conviveu com um psicopata e saiu vivo para contar sabe como é que é. Então, se você quiser conhecer mais sobre o perfil do psicopata, após esse vídeo, vá na playlist aqui do canal, que se chama Transtorno de Personalidade Antissocial Psicopatas, que você vai ver como eles se comportam, o que eles pensam, o que eles sentem, mas é isso aqui que a H.G. Tudor trouxe nesse texto. Psicopatas, eles não sentem nada, eles são vazios, eles usam as pessoas para tirarem dinheiro, para se divertirem com elas, para fazerem jogo de gato e rato, que aí eles se divertem de torturar essas pessoas. Eles se divertem de terem essas pessoas sob o controle. Para quê? Para que eles possam brincar com essas pessoas, para que eles possam destruir essas pessoas. Então, o psicopata, ele é um sádico. Ele se diverte com a sua destruição.
Há uma diferença que eu sempre coloco entre um narcisista clássico e um psicopata. O narcisista clássico, ele destrói a vítima por uma questão do egoísmo, porque ele não tem empatia, ele é egoísta, ele quer tudo para ele. O psicopata, ele destrói a vítima por prazer. Ele tem prazer em destruir a vítima. É essa a diferença que eu coloco nos dois. Também há uma outra diferença que eu coloco entre psicopatas e narcisistas, é que o narcisista, ele busca a aprovação das pessoas. Ele busca a opinião das pessoas. O psicopata não, ele não está nem aí. Ele vai atrás de um objetivo, ele tira aquele objetivo e ele vai embora. Ele não quer saber o que as pessoas vão pensar dele. Por isso que a gente vê aí tantos condenados, até mesmo rindo dentro dos julgamentos. A pessoa vai lá, comete um crime, ainda dá risada na cara do juiz, ri na cara da polícia, aparece na câmera dando risada, provavelmente porque são psicopatas. Psicopatas, eles se divertem, eles não estão nem aí. Eles se divertem quando eles mesmos são pegos, são descobertos, são desmascarados. O narcisista não, o narcisista ele fica louco. A máscara social do narcisista significa tudo para ele ou para ela. O psicopata não, ele não está nem aí. É muito pior do que um narcisista. Muito pior. Bom, os dois são completamente destrutivos. Então, se você conhece um psicopata ou um narcisista, ou um meio a meio, né? Porque sempre tem um meio mussarela, meio calabresa, fique longe. Fique longe desses tipos. Porque ambos podem acabar com a sua vida. Bom, pessoas maravilhosas, hoje eu fico por aqui. Gratidão por terem assistido a esse vídeo. Caso você ainda não seja inscrito no canal, inscreva-se agora mesmo. Aperta aí o sininho para não perder mais nenhum conteúdo. Para todos que estão assistindo a esse vídeo, não saiam sem deixarem o like de vocês e o comentário de vocês aqui embaixo. O que vocês acharam do conteúdo de hoje? Eu volto logo com novos vídeos. Um beijo a todos e até logo!